O que que é isso, Fernando? Que isso o quê, cara? Você tá sem visão? É uma artista maravilhosa! Você pode investir nessa dupla! Maiara e Maraísa vão morrer de inveja, isso aqui. Artista maravilhoso, somos dois! La coleção Pocnesa vai ser um sucesso. Que sucesso? Que mané sucesso, Alejandro? Essa live era pra ser só minha! Se egoísta, Silvinho! Poxa vida! Eu tenho espaço pra todo mundo aqui, o sol brilha pra todos, nasce pra todos. Sim, que egoísta, muito egoísta! Ah, vamos embora, antes que sobre para nós outros. Ah. Egoísta! Oh, vocês estão quebrando minhas pernas aqui? Entra, Tosi. Gostei do teu chapéu aí. Thomas, o que aconteceu? Quem que parou a live? Como assim o que aconteceu, Thomas? Você é meu empresário, eu tô aqui no meio da minha live, entra essa tal de Fátima e começa a cantar no meio do nada. Lacraia, confia em mim, irmão. Fátima vai te dar uma base sólida. É só cantar junto com ela. Como cantar junto? A gente nem ensaiou, irmão. Pra que ensaio, irmão? Pô, bora no feeling. Que isso, improviso. Lacraia, quem sabe faz ao vivo. É, irmão. Eu nunca vi Faustão, não. Nunca vi Faustão? Ah. 3, 2, 1. Valendo! Aê, galera! Vocês que querem aí, estão em casa, querendo comer aquela picanha... Desculpa, que eu tô com a cabeça lá na churrascaria. Você que quer ouvir aquela música, ó, se liga. Não, peraí, Thomas, na moral, me diz uma coisa, tem alguém assistindo essa parada? Tá bombando, irmão, tá bombando. Vai, vai, vai no flow. Silêncio! Aí, gente, pra você que não me conhece, meu nome é Fátima. Mais uma vez, pá, Fátima. Só pra lembrar, pá, Fátima. Tem umas pessoas que me chamam de Ziraldo, e esse aqui, ó... Grande! Esse aqui é o grande Lacraia de Camargo! O bagulho hoje é sertanejo, hein, Fátima? Sertanejo! Sertanejo. Aí, quando me fala sertanejo, toma uma música sertaneja aqui que eu amo, que é assim, ó. Por onde for, quero ser seu par. Chega, chega, cortou! Parou, que isso? Que isso? Porra, cara, tava chegando na parte boa agora, irmão. Não. Na verdade, os comentários aqui não estavam muito positivos. Gente, que mico é esse que vocês estão pagando vestindo a minha grife? Eu tô sendo xoxada nas redes. Não, apareceu lá uma tarde falando, ó, problemas técnicos. O que aconteceu, Lacraia? Na moral, sabe o que é isso? Isso daí é o fim da minha carreira meteórica como cantor sertanejo. Pra ser o fim, meu amigo. Tinha que ter começado antes, ô, né? Ô, Zé Ruela, pelo amor de Deus, ô vacilão e iogurte grego, você é que é o culpado de tudo isso, porque se mancomunou, tá? Com esse canário aí de churrascaria, pra me boicotar e acabar com o sucesso da minha live. Gente, eu tô chocada com a sua negatividade. Pode me defender aqui, por favor, Jojo? Bem que eu queria, Fátima. Mas é que assim, não tá dando, entendeu? Porque deu tudo errado. O cheque que você me pagou está sem fundos. Meu amor, eu vou baixar em todas as churrascarias desse Rio de Janeiro, o rainha do chão de dentro. E eu só vou sossegar quando você me pagar cada centavo que você me deve. Cara, logo você. Você tinha que estar unido comigo, da nossa comunidade LGBTQIAUGVVXZ. Mas eu não tenho problema nenhum em você ser lésbica. Eu tenho problema em você ser caloteira, tá? Infelizmente, Joé, eu tô vendo aí que não... Não era pra ser, né? Quero agradecer aí vocês, agradeço o carinho dos meus fãs. Não, gente, eu não mereço isso, por favor, não preciso passar por isso. Depois você leva aqui, ó. Leva meu teclado, tá? Minha mala. Leva tudo. Obrigada. Ai, deu pena. Eu fiquei com peninha de Fátima. Eu também. Peninha não. Eu gosto cara dela. Cara de pau, essa Fátima, eu vou te falar, viu? Depois que eu já perdi todo o dinheiro que eu achei que eu ia ganhar, mais uma vez nesse programa. Tá virando um padrão repetitivo na minha vida, isso? Aí, quer saber? Eu achei que agora, finalmente, sai por lá, entendeu? Eu achei que finalmente eu ia conseguir o quê? Eu ia conseguir um estelato, sendo o nosso Lacraia de Camargo, entendeu? E agora deu nisso, apareceu essa Fátima e acabou com a minha vida. Ah, gente, a gente ficou sem o glamour sertanejo, sem dinheiro, a gente tá na derrota total. Né? Você vai desistir, Lacraia, só por causa de um empecilhozinho? Dona Jô! Eu acabei de ser humilhado na Granja Music. Como é que agora, na maior cara de pau do mundo, eu vou me apresentar de novo? Só se for como outra pessoa. Como outra pessoa, não, mas com outra pessoa bem legal pra fazer uma dupla com você. Uma dupla comigo? Isso! Ah, que pessoa seria essa, Dona Jô? Aí, mano, pode ligar a bagaça, que nós vamos salvar sua reputação. Sanderson, eu sempre soube que você gostava de uma sofrência. Lacraia, tem dupla melhor
o Carioca da Gema e o Mano de Sampa. Ai, na moral, essa dupla aí é perfeita, tio. E ó, para tudo que eu já até sei o nome da dupla. A gente vai homenagear essa mãezona aqui, ó, que sempre salva a família. Ai. Liga a live aí, Lacraia. Liguei, liguei. Com é vocês, teu... dois filhos de Joana. No dia que eu saí do meia, dona Jô disse, filho, vem cá.